30, 29, 28, 27, 25, 24, 23, 22, 23, Vinci, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Não, põe a mão lá na frente, Maia. Vai, Maia. Cuidado, tia, tu vai te machucar. Vai. Maia, faz. Agora a Maia, faz o butterfly, Maia. Oh, Maia tá fazendo o butterfly. Agora é a Maia, teacher. Vai lá, teacher. E agora, Maia, o que, que a gente faz? A Maia quer fazer butterfly também? Maia, tu quer botar uma por cima? Cuidado a cabeça atrás. Ó, oh, mãe, agora de pé, faz assim. Aquela assim, ó, vamos fazer aquela posição assim. One job. Mami, eu quero ser teacher de novo. You go on the pink one. No, you go on the purple one. No, stand up. Stand up. Bend down. Bend down. And touch the floor. Touch the floor. Now you're gonna be mounted on your tippy toes and bend higher. Now I need to text you. Oh my, nice for that. Bata bunda por cima. A bunda. Bunda. Mountain. Isso. Yes. Isso, Maia. É, tá bom, mami, senão ela vai cair de cabeça. Mami, com só um bundão na frente da câmera. Down. Down. A Titiã, a Maia vai ser. Eu vou ficar. Nem que deixa eu ficar aqui, porque daí eu não fico na frente da câmera. Aí eu fico com vocês. Ok, Titiã, what do we have to do? Breathing, né? Essa dica é meio diferente. Agora faz barulho de gato.
vamos acalmar esses gatinhos. Agora os gatinhos respiram fundo. Eu vou ser puff agora. Mami, eu vou ser puff. Tá, Maya, Nikistan. Espera que a Nick nem chegou lá ainda. Agora, o braço, lá pra cima. Agora, o último stretch. Stretch pra ir pra cama. Cuidado, vocês vão se bater de cabeça. Não, não, isso não é yoga, isso é bagunça. Não, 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 pula. Agora, eu acho que tem uma parte bem importante da yoga, que é a parte que tem que acalmar. Vamos lá, todo mundo vai acalmar. Get down and stretch up. Isso, Nikki, essa é boa. Other isso. Other side. Isso. Lay on your back. Lay on your back, I like that. Fecha os olhos e vamos respirar, todo mundo. No, that's not what we're doing. Hands to your shoulders. Bridge, vai. Um, dois, três e... Vai, força! Uou! Mami, olha eu! Eu tô olhando! Minha mãe eu quero. You fez! Eu fiz. You fez, a Maya fez. And then, lift me up a bit, right there, and then children kind. That's your wiggle bit. Need stretch up. Tá, agora tu tem que fazer a parte de a gente respira e relaxa. Ok. Vamos lá, respira.